Estamos de volta. Não se esqueça de participar conosco pelo nosso WhatsApp 981-16-3529. Enquanto você manda sua mensagem, enquanto você liga pra gente, eu vou falar do tempero que está fazendo o maior sucesso no Brasil. É claro que a gente está falando de Sazon. Sazon contém uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. E o custo-benefício, olha só. Cada flop contém 12 sachês. Com cada sachê, você prepara 4 porções com o custo de apenas 25 centavos. Isso mesmo, com apenas 25 centavos, você prepara 4 porções e, além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, tomate, etc. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, não tem problema, porque você pode usar Sazon com outros temperos. Promoção especial de Natal, preste atenção, hein? Durante todo o mês de novembro até o dia 23 de dezembro, Sazon vai escolher 2 fotos. As 2 fotos mais criativas e cada uma delas vai ganhar uma super cesta natalina no valor de R$500. Para concorrer, basta enviar uma foto criativa para o WhatsApp do Sazon, esse que você está vendo aí no seu televisor, 991-27-0101. E você vai receber as suas 2 cestas aqui no programa da comunidade, aqui no Agora. Agora ao vivo, viu? Tem que mandar a foto com o endereço completo, telefone e o nome completo também, viu? No dia 23 de dezembro vai haver a divulgação dos ganhadores ao vivo aqui no programa Agora. Lembrando que todas as sextas-feiras será sorteada também a cesta da semana e hoje é dia de sorteio, viu? Sazon deixando seu Natal mais feliz. Sazon tem 11 sabores, você pode variar e pode repetir. E além de variar e repetir, você também vai ouvir música. Olha aqui o Fabrício Costa, que já está aqui nos nossos estúdios. Vem cá, Fabrício, vem um pouquinho mais para cá, para perto. Fabrício, que canta há 16 anos, né, Fabrício? Isso, Márcia, 16 anos já, a gente já vem aí na estrada, né? Há um bom tempo já, lutando aí. Hoje nós estamos fazendo esse trabalho aqui em Manaus, né? É, já estamos no volume 3. Esse aqui é o volume 3, viu? Isso, esse é o volume 3. E ele já tá em processo de gravação do quarto volume, né? Quarto volume, isso. Show de bola. E toca sempre esse ritmo, a rocha? É, a gente trabalha mais com bolero, com a rocha. É o nosso forte, né? Mas a gente toca um pouquinho de cada coisa, Márcia. Peraí que eu tenho que fazer aqui o que a Marquinhos estava me ensinando, que eu tava fazendo errado. A rocha é assim, gente, que dança, olha. Encolhido, entendeu? O negócio assim mesmo, uma coisa assim, assim que é a rocha, preste atenção. Olha só, quem gosta desse ritmo musical aí, gosta do bolero, eu adoro bolero, aliás, eu gosto de tudo, né, menina? Eu gosto de tudo, é um problema. Pode ligar pro telefone 994-910648, 994-910648, que ele vai tocar muita música agora pra gente. Isso. E vai cantar a rocha, porque a rocha sempre faz a gente refletir. Com certeza. Aí começa a chorar aquele amor esquecido. É. Né? A sofrência, né? A sofrência, né, Fabrício? Foi por isso que escolheu. Com certeza, é, com certeza. Tá aí, então vamos cantar. Qual é a música que tu vai cantar agora? Vou cantar essa, a voz de sono. A voz de sono, cantando, voz de sono. Tô mal se te acordei. Vai lá, é contigo. Vamos. Só me enganou. Mas a verdade chega com o tempo. É meu nome que se medo. Você não presta. Agora desaquei porque não larga o celular. Com medo que ela possa te ligar. Não adianta disfarçar. Hoje eu vou te desmascarar. Você não vale nada. Você não tem coração. Você já me contou sua versão. A casa caiu. Acabou, pra mim e pra ele jurou seu amor. A casa caiu, perdeu seu harém. Teria os dois e ficou sem ninguém. A casa caiu, a farsa acabou. Pra mim e pra ele jurou seu amor. A casa caiu, perdeu seu harém. Teria os dois e ficou sem ninguém. Sobre que tenho outro amor. Todo esse tempo só me enganou. Mas na verdade chega com o tempo. Revelando o fingimento. Você não presta. Agora te saquei porque não há celular. Com medo que ela possa te ligar. Não adianta disfarçar.
se eu vou te desmascarar. Você não vale nada, você não tem coração. Você já me contou sua versão. A casa caiu, a praça acabou. Pra mim e pra ele jurou o seu amor. A casa caiu, perdeu seu harém. Ele é um sonho e ficou sem ninguém. A casa caiu, a praça acabou. Pra mim e pra ele jurou o seu amor. A casa caiu, perdeu seu harém. Bola, tá aqui o CD do Fabrício. CD, quem quiser comprar teu CD, Fabrício, quem quiser comprar teu CD, faz o quê? Márcia, a gente tá trabalhando só assim, nos nossos shows a gente leva, né? Quem quiser adquirir, compra no show, isso. E por falar em show, como é que está a tua agenda de show? Olha, hoje nós vamos estar ali em Petrópolis, ali na rua Cunha Melo, em Petrópolis, mais uma promoção do nosso querido amigo Primo, fazendo hoje grande show com Mustafa Said, Banda Som Livre, e Highline Show, hoje a partir das 21 horas em Petrópolis, Rua Cunha Melo. Você é nosso convidado, tá bom? Fazer pra e gente aí, lá. Que mais que tem? Hoje é sexta, tem show. Hoje amanhã. É sexta, amanhã nós temos nós temos tá festa. Cara, amanhã nós temos. Não, querida. Não, então vem pra cá. Ok. Amanhã nós temos duas festas particulares, né? É aniversário. Vamos fazer um aniversário de 60 anos amanhã também. Um almoço, à noite também outra festa particular. E domingo também nós temos outro aniversário, outra festa particular. Show de bola, é importante isso, que ele faz festa particular torta e à direita. Esse foi o Fabrício Costa, show de bola. E o telefone é 994-910648. Obrigada, viu, Fabrício? Obrigado, show de bola, eu tomara que tu continue fazendo muitos shows, né? Obrigado. Porque show que sustenta, né, obrigado, Fabrício? Isso. Obrigada, viu? Daqui a pouco você volta para encerrar o programa. Olha só, você que tá aí do outro lado, fica acompanhando a gente, 12 horas e 21 minutinhos. Não se esqueça também de mandar sua foto, que tem show da banda Calypso amanhã, o último show. E você precisa mandar sua foto com aquela coreografia show de bola. Enquanto você manda sua foto pro 998-981-1635-29, vídeo. É por isso que a gente tá aqui gritando, não é foto, hein, minha gente, é vídeo. Presta atenção. Enquanto você manda seu vídeo, eu vou dar um recado. Vem aqui comigo. Quer fazer o tempo parar para você? Então comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Veja como funciona. Comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor contém bionutrientes ativos que agem nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes não alcançam. Imecap previne a formação de rugas e deixa a pele mais firme e jovem. Faça o tempo parar para você com Imecap Rejuvenescedor. Viu? E Imecap Rejuvenescedor ainda possui colágeno, que aumenta a elasticidade dos tecidos, prevenindo a formação de rugas, deixando sua pele mais firme e com um aspecto mais jovem. Faça o tempo parar para você também com Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor, um novo conceito de beleza. Comprove! Imecap Rejuvenescedor está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais nas redes de farmácia Angélica e Farmabem. Imecap Rejuvenescedor tem a garantia de qualidade de Viconfarma. E você já sabe, não troque de produto, troque de farmácia. 12 horas e 22, vai virar o relógio, 23 agora, 12 horas e 23 minutos, você que tá aí do outro lado, tá preocupado com as compras de Natal, né, tá com medo de ir no centro, pessoal tá querendo 13º, pessoal da bandidagem, calma pessoal, nem tudo está perdido, quando resta uma esperança, e a esperança é a Polícia Militar, não se preocupe que a Polícia Militar lançou a Operação de Natal, que é para justamente trazer segurança aí nessa época de compras, nessa época que tá todo mundo indo pro centro da cidade, e vai dar tudo certo, vai ficar bem, hein? E é o que traz as informações pra gente agora na tela do programa da comunidade, Fred Rocha. Coloca o Fred. O lançamento da Operação Natal Feliz tem o objetivo de coibir o número de crimes nesta época do ano, em que muita gente recebe o 13º e sai às compras. Oi. O número de roubos nesta época do ano chega a crescer até 60%. Quem vai conversar conosco sobre este assunto é o comandante-geral Coronel Marcos Frota. Comandante, como é que vai funcionar essa operação com o objetivo de coibir esse número de roubo? Primeiramente, ele terá no momento em que os comércios se abrangerão, né, que estaremos abertos e teremos todo o espaço para os comerciantes, o ir e vir das pessoas, as lojas estarão abertas, não importa o horário, se ela achar que deverá fechar meia-noite, uma hora, enquanto tiver fluxo de pessoa, nós estaremos atendendo. Né? Prioritariamente, o policiamento será a pé, porém, nós teremos nas áreas norte, área leste, nós teremos a modalidade
motorizados, de motocicleta, inclusive policiamento a cavalo, policiamento hípico. Outra preocupação de vocês também é a questão do número de agências bancárias que ficam, né, no entorno desses locais por conta daqueles crimes de saidinha de banco. Não só a saidinha, né? Nós temos contato com os empresários também para que ele evite as entradinhas no banco. Quem faz a sua arrecadação na sexta, sábado, no domingo, para os entregar na rede bancária na segunda-feira, pode contar com o serviço da Polícia Militar, é 0800, é totalmente de graça, mas a gente só não quer que aumente o número de furtos, nem o número de pessoas que sejam, de qualquer maneira, atingidas por roubo ou até mesmo por latrocínio. Muito obrigado pelas suas informações. O número de policiais que devem trabalhar nesta operação é de 6.200 no estado e aqui na capital, na região metropolitana, de 3.200. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Fred Rocha. Tá aí imagens do centro da cidade. Com essas imagens, olha, a operação não é só no centro, não, na zona leste também, como você viu aí o comandante falando. Com essas imagens, a gente vai para um rápido intervalo. Já já a gente está de volta. Não saia daí.